lotado no Tribunal Regional do Trabalho da 7ª Região como agente de polícia judicial e tem sido um prazer imenso estar aqui na ESP fazendo um curso, o primeiro curso, a turma pioneira, né, no curso de agente da polícia judicial, que é um cargo novo aí que está em ascensão agora no momento. E a gente tem aprendido bastante aqui, porque nós estamos tendo a oportunidade de aprender com profissionais que estão realmente na ativa, que sabem o que estão fazendo, que praticam aquilo que estão ensinando. E além da formação acadêmica, eles têm a formação prática. Estão passando para a gente tanto a parte teórica quanto a parte prática da coisa, o que tem aprimorado muito mais o nosso entendimento sobre os assuntos que a gente precisa dominar para exercer a nossa função e da melhor forma, né? Então, eu agradeço demais a ESP por estar disponibilizando esse curso, junto também com o TRE, que fez aí o convite para a gente estar participando aqui. E muito obrigado. Estou ministrando a disciplina de técnicas operacionais aplicadas à Polícia Judicial no curso de formação de agentes da Polícia Judicial. A disciplina ela visa passar as técnicas para o uso do armamento de fogo, treinando saque, aplicação da arma nas atividades de sua função, assim como para manter a segurança no exercício de suas funções. E com a aplicação dessa disciplina no curso de formação de agentes da Polícia Judicial, a gente vai promover uma melhor capacitação dos profissionais para atender às demandas aí do Poder Judiciário e à sociedade cearense.